Aí, estamos aqui na Avenida Pedro Alves, pertinho da pracinha. A pracinha que tá bonita, né? Pro Natal aí. A noite tá muito mais bonita, que tá toda acesa. E agora para compartilhar que a chuva tá próxima. Hoje tem previsão de chuva. Lá agora, nesse exato momento, previsão aí de 60%. Às 19 horas tem previsão também de 60%. E para as 20 horas já baixa um pouquinho a precipitação do tempo. Mas olha aí o ventinho ali, ó. Olha lá a galha lá. Tá ventando. Ventando muito. Eu tô aqui na calçada do mestre Tonzinho, como é mais conhecido. Olha lá, olha lá a árvore lá, como é que tá, ó. Tá ventando bastante aqui na Avenida Pedro Alves. E eu já trago aqui o vídeo para compartilhar que a chuva tá próxima. Essa semana estamos com expectativa da chuva chegar. Já era esperada para o mês de dezembro, apesar de ter uma previsão aí de chuvas abaixo da média, mas sim de ter previsão de chuva, né? Mesmo que abaixo da média, a previsão de chuva no mês de dezembro. E acredito eu que daqui a pouco a chuva chega por aqui, e chegando a gente vai estar fazendo um registro para postar para você de fora aí, você que quer saber como é que tá a terra do lavrador, se choveu, se não choveu, se a chuva veio ou não veio, até a nossa querida Acopiara. Acredito eu que hoje vem sim chuva. Não sei se agora, como a previsão, mas a chuva deve dar as caras por aqui hoje. Vamos torcer aqui para o dezembro, ainda vir uma água, muita água ainda, se Deus quiser. É isso, daqui a pouco, chovendo, eu faço o registro, coloco aqui no canal para você ficar muito bem informado. E o meu pedido é o de sempre, deixa o like, deixa o comentário aí. Se puder, claro, se é novo, se inscreve para acompanhar as atualizações do que acontece em Acopiara e na nossa região. Estou aqui na Avenida Pedro Alves, repito, na calçada aqui do Grande Tonzinho, que muita gente conhece. Tá aí, rapaz, o cara é federal. E logo, logo eu estou de volta mostrando se choveu ou não choveu aqui na cidade de Acopiara hoje. Hoje, terça-feira, 19 de dezembro. Está ventando, ventando muito aqui. Já, já, chovendo, eu mostro para você no canal Fome e Festa.